Olá pessoal, no vídeo de hoje vou explicar a vocês como inserir uma tabela do Excel aqui no AutoCAD através do comando Paste Special, ok? É mais fácil, na minha opinião, é mais fácil do que utilizando o comando Table. Mas vamos lá então. Eu vou então aqui abrir a minha tabela, estou com ela aqui, olha. Eu vou simplesmente selecionar toda a minha tabela aqui no Excel, vou clicar com o botão direito do mouse. Venho aqui na opção copiar. E agora volto lá no meu DWG, no meu AutoCAD. Vocês podem fazer isso tanto aqui no espaço de modelo como no layout. Eu vou abrir aqui o layout e vou agora escolher esta opção aqui, olha. Paste, clico nela e vai abrir essas outras opções para mim. Vou até a última opção aqui, olha. Paste Special. Clico sobre ela. Clico aqui em colar vínculo. Deixo aqui, olha, marcado pasta de trabalho do Microsoft Excel e clico em OK. Aqui já aparece a minha tabela. Eu simplesmente clico em qualquer local aqui na minha folha. OK? Vocês podem ver que veio a minha tabela aqui, assim como lá no Excel. Vou dar um ESC aqui para sair do comando copiar. Pronto, vou clicar fora. E agora, se eu fizer qualquer alteração aqui nessa minha tabela, por exemplo, olha, eu vou tirar aqui, olha, este fundo amarelo. Vou clicar aqui e vou colocar aqui sem preenchimento. Eu simplesmente salvo e quando eu abro lá o meu AutoCAD, pronto, olha, já está sem o fundo amarelo. Se eu quiser, por exemplo, trocar a borda aqui, vou selecionar toda a minha tabela. Vou clicar sobre ela com o botão direito do mouse, venho aqui em formatar células e aqui em bordas, olha, eu pego aqui, por exemplo, a cor, está automático. Eu quero trocar para vermelho. Clico aqui então e pronto, toda a borda da minha tabela está vermelha. Clico em OK. Posso clicar fora aqui, vocês podem ver que está vermelho. Clico aqui para salvar e quando eu abro lá o meu AutoCAD, pronto, olha. Já está com a borda vermelha. Ele aparece esse preto aqui em volta por causa da imagem, ok? Mas quando for impresso em PDF, esse preto aqui ele vai sumir, vai ficar só a borda vermelha. Agora, por exemplo, se vocês quiserem deixar algumas células sem bordas, vocês têm que fazer o seguinte: vocês vão entrar aqui, vão selecionar aqui no Excel e, por exemplo, vão tirar esta borda aqui, olha, do meio aqui, essa linha do meio. Eu vou aqui em mais bordas, tiro aqui a borda do meio no meu Excel, clico em OK. Vocês viram que ficou sem borda, né? Eu então clico em salvar, abro lá o meu AutoCAD. Pode ver, ele atualizou aqui, ficou sem a borda, porém ela ficou esse traço cinza, que é lá da linha de grade do Excel. Se eu quiser que fique sem nenhum traço aqui no AutoCAD, eu tenho que voltar lá no meu Excel, venho aqui, olha. Em layout de página. E aqui onde diz linhas de grade no Excel, eu desmarco a opção exibir linhas de grade. Vocês viram que agora sumiu. Novamente eu clico aqui em salvar. Volto lá para o meu AutoCAD. E pronto, olha, ele acabou de atualizar aqui e ficou sem aquela linha aqui no meio. E agora uma última coisa que eu vou explicar a vocês. Por exemplo, antes de vocês mandarem plotar, mandarem fazer um PDF, vocês devem selecionar aqui a tabela, clicam sobre ela com o botão direito do mouse aqui no AutoCAD, descem aqui até esta opção, olha, propriedades, e aqui abaixo vocês estão vendo aqui, olha, em Plot Quality, que está monocrome, vocês vão ter que clicar aqui e mudar para High Graphics. Isso para que ela saia branca no PDF, porque se vocês deixarem nessa opção monocrome, olha o que vai acontecer. Vou desativar aqui e vou plotar essa minha tabela em PDF. Ctrl P no meu teclado para abrir a janela de plotagem. Posso clicar aqui em ACAD. Aqui em None eu escolho DWG para PDF, né, para gerar o PDF. Escolho aqui alguma folha. Vou, por exemplo, escolher esta aqui, ISO Expand E4. Aqui clico em Windows apenas para selecionar a área que eu quero. Pronto, abriu aqui. Posso centralizar, posso
Aqui dá um preview. Vocês podem ver, olha, que aqui apareceu normal, ok? Ela está com a borda aqui vermelha, como eu deixei, e está com as linhas aqui todas do jeito que eu configurei. Mas se eu gerar o PDF, vou clicar aqui agora em Plot e vou gerar um PDF aqui. Vou clicar em Salvar e olha o que aconteceu. Ela veio com o fundo preto e as letras brancas, mas não é isso que eu quero. Quero que ela fique com a borda vermelha, o fundo branco e as letras em preto, como eu havia configurado. Então, como eu resolvo isso? Vou fechar aqui o meu PDF, vou clicar então aqui e vou escolher aquela opção que eu mostrei para vocês. Vou lá em Propriedades e troco aqui em Plot Quality. Eu troco para High Graphics. Pronto, posso fechar aqui e agora mando plotar outra vez. Ctrl P, posso escolher a CAD aqui mesmo. Aqui escolho o DWG para PDF. Vou escolher minha folha. Aqui vou escolher o Windows. Vou selecionar novamente aqui a minha tabela, uma janela aqui para enquadrar. Clico em Preview. Aqui no preview ela aparece normalmente. Clico em plot e clico em save. Como eu já havia salvo uma cópia lá, ele vai me perguntar se eu quero substituir o arquivo. Clico em sim. E pronto, olha. Agora sim, deixa eu fechar aqui. Agora sim ela apareceu como eu gostaria. Por isso que aquela opção de plot quality em High Graphics tem que estar selecionada para que ela apareça desta maneira, ok? E só mais um aviso então, pessoal. Se vocês mandarem esse DWG, essa tabela está aqui como um vínculo. Vocês podem ver que se eu alterar aqui, ela altera lá também. Se vocês forem enviar esse DWG para alguém, vocês têm duas opções. Ou vocês mandam essa tabela junto para ela ser vinculada, ou então vocês inserem ela aqui como uma imagem permanente. Para inserir como uma imagem permanente, vocês simplesmente selecionam ela aqui, clicam com o botão direito do mouse no Excel, copiar, entram lá no AutoCAD e digitam Ctrl V no teclado para colar. Só que como aqui ela está com uma imagem permanente, claro que se vocês fizerem alguma alteração aqui no Excel, não vai mudar aqui, muda apenas nessa aqui porque é um vínculo, ok? Bom, pessoal, eu espero que o vídeo tenha sido útil para vocês. E se foi, deixem aí seu like, inscrevam-se no canal e postem nos comentários qualquer dúvida que vocês tiverem, que assim que eu puder eu respondo. Até a próxima, então, pessoal!